casa torta, andava num caminho torto, sua vida era torta. Um dia um homenzinho torto a Bíblia encontrou, e tudo que era torto Jesus endireitou. Havia um homenzinho torto, morava numa casa torta, andava num caminho torto, sua vida era torta. Um dia um homenzinho torto a Bíblia encontrou, e tudo que era torto Jesus endireitou. Andava num caminho torto, sua vida era torta. Um dia um homenzinho torto a Bíblia encontrou, e tudo que era torto Jesus endireitou. Havia um homenzinho torto, morava numa casa torta, andava num caminho torto, sua vida era torta. Um dia um homenzinho torto a Bíblia encontrou, e tudo que era torto Jesus endireitou.
Pus na caixinha sua moedinha, o seu melhor. E quem oferta com alegria junta um tesouro muito maior. Jesus Sagrada, Jesus Sagrada, da ofertinha da criançada, das moedinhas fazendo assim. Tirilim, tim, tim, tirilim, tim, tim, tirilim, tim, tirilim, tirilim, tim, tim. Oferta vai caindo dentro da caixinha.
Mãe, traz o meu papá. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus, louvar é bom demais.
Samuel. Samuel. Jesus Cristo é meu treinador. Meu time não perde, também não.
atingido com violência, mas você não vai ser. Para que o Marcelo do adversário deu um olé na tristeza, driblou o equipo, não tem impedimento, a posição é gol, foi gol! Jesus é campeão.